Saudações, pessoal! Daqui quem fala é o Miner Shiro e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa saga Minecraft Super Survival. E pessoal, eu quero começar por mostrar por uma pequena, digamos, uma pequena mudança. Isto aqui ainda está congelado. Malditas calças! Sério, eu não sabia que o Cold Touch era assim. Sério, que irritante. Até de andar a retirar isto sempre. Eu acho que ainda tem mais debaixo da nossa casa, mas. E bom. Não, aquilo ali não vou tirar, não. Não me apetece. Não me apetece, estou com preguiça a tirar aquilo ali de baixo. Eu quero começar por vos mostrar uma coisa. Mergulhando aqui. Esperem só um minutinho, espero que não se importem. Vou só fazer uma coisinha para vos mostrar algo. Vou voltar aqui a Game Mode 1. Só para vos mostrar aqui uma coisa. Acho que não se importem. É só mesmo para vos mostrar que é algo que está aqui debaixo do mar, que é debaixo da nossa casa. Reparem, estamos a chegar. Respira, preciso respirar. Oh, vejam, vejam. Vejam o tamanho desta estrutura que está agora aqui em baixo da nossa casa. Vejam o tamanho disto. Sério, isto demorou uma eternidade para conseguir fazer. Eu já vos vou mostrar. Sobe. Vão ver isto aqui? Já vos vou mostrar o que isto é. Deixa eu entrar por aqui, é mais rápido. Aquilo é o que eu vos falei na semana passada. A entrada para visões onde vai ser os nossos portais. Eu vou ter de andar a limpar esta água toda. Vou passar aqui 2 semanas para conseguir tirar esta água toda. Estão a ver? Aqui em baixo vai ser o portal do Nether. Sobe! Ui, sobe, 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 sobe! E aqui o portal do Aether. E vamos subir, vamos subir, vamos subir. Ah, não, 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 não. Sobe. Ah, consegui. Isto aqui não tem problema. Porque depois vão vir aqui escadas que vão tapar isto. Também já deixei assim, ó, uma a mais de cada lado. Depois é só colocar as paredes. As únicas coisas que vamos retirar são estes blocos de cobblestone. Para colocar escadas. Serem estas escadas, as primeiras escadas de blocos de tijolo mesmo, para descer até o Aether. Depois aquele chão na verdade são 2 cubos digamos, de chão, mesmo para um interferir na decoração de um e do outro. Aqui em cima vai ser o Aether, como a glowstone vai ficar no chão também, e o chão vai ter uma própria decoração. Coloquei uma camada a mais. Que era para não atrapalhar na decoração da divisão de baixo que será do Nether. Mas como isto agora ainda vai demorar imenso, imenso para tirar, eu pensei em fazer já, em começar já a construir a nossa indústria. Tem aqui todo o quartzo, aqui os blocos de glowstone, ali a nossa plantação de seringueiras, esta estava bem grande até. Eu vou começar a fazer aqui deste lado a nossa indústria. Eu estou a gostar bastante de fazer a nossa, digamos, a nossa base em cima do oceano. Acho que vai ser um pouco chato, principalmente ali naquela parte baixo que temos de fazer uma construção abaixo do nível do mar. Dá imenso trabalho retirar toda a água. Mas eu acho que fica bom uma construção, uma pequena cidade em cima de água. Eu acho que é interessante. Mas vamos começar aqui em nossa indústria e rezar para que todo este quarto seja suficiente. Vamos rezar, por favor. Eu não quero voltar no Nether tão cedo e vai ser muito difícil encontrar o quartzo no caso não seja suficiente. Eu já limpei praticamente todo o quartzo que tinha nas redondezas. Mas espero que isto seja suficiente. Vamos só aqui no chisel ver se tem aqui algum bloco de quartzo. Não.
Não, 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 não. Ah. Pensei que tivesse até mais variações, mas não tenho. Enfim. Eu tenho que passar aqui em baixo e fazer uma espécie de uma pequena, um pequeno corredor aqui no meio mesmo, de quatro. Do lado esquerdo vai ficar a cela maior. Digamos, quando vai ficar todas as máquinas. Eu ainda não decidi quais serão as dimensões da sala. Mas visto aqui as dimensões, eu vou fazer aqui mesmo em vídeo. Vai ter de ser uma sala bem grande mesmo. Aqui do lado direito, uma sala um bocadinho mais pequena. Vai ser uma área de stock, de armazenamento. E no andar de cima, vamos fazer um segundo andar, vai ser o andar onde vão ficar todos os geradores. Assim, então vamos já começar aqui. Começar por fazer aqui já as marcações da sala aqui deste lado. Agora vamos lá ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E eu acho que. Deixa eu ver mais ou menos aqui o tamanho. 20. Deixa-me contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É 20. É 20. É 20 já chega. Vou colocar aqui mais 2 para ficar um quadrado certo aqui no meio, de 20 por 20. Para levantarmos as paredes, vai ficar com menos. Lá vai caber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2. Estes dois que eu estou a colocar a mais, eu porque vou levantar as paredes de um lado e de outro, são um quadrado de 20 por 20, no meio ia ficar um quadrado de 18 por 18. Eu sei que fica um quadrado de 20 por 20. Assim fica melhor. Isto aqui tudo cheio de waypoints da lava. Eu acho que este quarto não vai ser suficiente. O que é que foi isto? Deixa-me ver, dá para ver aqui. Será que foi mais algum? Deve ser mais algum meteoro que caiu para ali. Ainda bem que não fizemos a nossa casa na Terra, senão iria ser destruída pelos meteoros. Primeiro era destruída pelo modo Aedra, que criava tempestades e furacões. E depois seria ainda por cima pelos meteoritos. Acho que se isso acontecesse eu desistia. Eu ia fazer uma casa e acabar um buraco debaixo do chão e ia chamar isso de casa. Se esta será aqui, pronto, então aqui a sala das máquinas. Eu até vou fazer com um piso diferente para não gastar todo este bloco de quartzo. Este bloco de quartzo é precioso demais. O piso aqui vai ser diferente. Não, não tem outra forma. Estou a pensar até fazer com a laje de pedra mesmo. Para ficar um estilo um pouco mais diferente. Para não ficar toda a indústria completamente branca. E também para não gastar todo o quartzo. Vamos aqui. Fazer aqui um pequeno corredor. Está a começar a anoitecer e eu espero mesmo que não venha para aqui nenhum mob. Ai, vamos lá. Chegar a chegar. Antes. Aqui está feito. A sala aqui de armazenamento. Estou a pensar até fazer um pouco menor, mais ou menos com metade do tamanho, talvez. Se bem que talvez até nem precise de sala de armazenamento. Talvez. Tinha uma casa de baús enorme. Estou a pensar em fazer algumas construções automáticas e tal. Então seria interessante ter uma sala aqui deste lado aqui também. É, vou fazer. Não importa. Se ficar a mais, não importa. Fica bom para decoração. Vou ficar, mas vou fazer aqui com metade do tamanho. Uma sala com metade do tamanho. Metade do tamanho seria de 10 por 10. Por 10 por 10 talvez fique um pouco pequeno. É, vou fazer de 15 por 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, prontos. Podemos fazer aqui uma pequena. Vamos chamar de var... Não é varanda, é. Ah, porque varanda seria para cima. Não, não sei, não interessa. Uma pequena plataforma, isso. Plataforma. Aqui, deste lado mesmo, em quarto. Aqui estou a pensar num bloco de madeira. Talvez aqui em carvalho escuro. Talvez faça um pequeno padrão com trabalhos de trabalho. Carvalho escuro e a madeira de abeto, que são as duas mais escuras. E aqui mesmo em laje de pedra. Só que eu vou precisar ainda de minerar muita pedra, porque eu gastei toda a que tinha naquele trabalho dos infernos que deu para fazer as plataformas. Não é plataforma, pronto, as construções, a base para as construções dos portais. Ainda bem que não temos o Twilight. Eu acho que não tenho Twilight. Também iria querer fazer mais uma divisão para esse modo. Iria ficar praticamente impossível conseguir fazer. Aquelas duas foi muito, muito tempo de trabalho. Muito tempo de trabalho mesmo. Como eu falei, ó. Vou colocar aqui, que aqui vai ser a parede. Aqui. Um aqui, porque aqui também vai levantar a parede. O corredor aqui vai ficar em quartzo mesmo. Marcações das janelas. Acho que aqui na área de armazenamento não vai dar para fazer. Vai ter baús a ocupar bastante espaço e não, pensando melhor, vou ficar apenas aqui. Como eu fiz ali dentro, aqueles baús ali no meio, vou fazer aqui. Vou fazer aqui uma área de baús e uma aqui no meio aqui também. Uma ou duas, depende, eu acho que vai caber até duas linhas aqui. Então tem espaço aqui para os lados. Vamos ver aqui. Seria aqui teria uma linha, aqui um baú. Contar um, dois, bloco. Um, dois, bloco. Um, dois, bloco. Espero não estar a contar errado. Um, dois. Não, peraí, um. Bloco. Um e five. Preciso. Ah, peraí aqui, deixa eu ver aqui um. Um, dois, é isto. É isto. Fazer aqui a mesma marcação ali dos outros lados. Espera aí, aqui vou colocar 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Teria aqui uma porta aqui no meio. Não é bem uma porta, é mais uma passagem, digamos assim. E vamos fazer aqui mais uma janela de. Não, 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 caiu, caiu, caiu. Ah, não interessa, eu vou lá apanhar. Cada bloco é importante. Se fosse de pedra, dava para apanhar. Mas agora o quartzo não, tenho de aproveitar tudo. Pronto, a nossa fábrica vai ter 4 de altura, então os vidros vai ser 2 por 4 de altura. Aqui vou copiar aquela marcação ali. Olha, um 2, salta, um 2. Pronto, se aqui fecha. Tantas horas apanhando quartzo. Talvez não seja o suficiente.
Se não for suficiente, o andar de cima vai ficar aberto mesmo. Talvez só com algum tipo de decoração a mais, não sei, mas de cima vai ficar aberto mesmo. Não quero nem saber. Se aqui eu estou a pensar em fazer mais ou menos a mesma coisa. Mas agora vamos cá ver. Aquela parede dali vai ficar completamente fechada. E aqui vai ter as janelas. Além disso, se calhar até nem fica fechada. Talvez eu faça as máquinas aqui mais para o meio. Tem um espaço bem grande mesmo. Talvez faça aqui as máquinas aqui mais para o meio. Aqui vou fazer a janela de 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aí. 1, 2, 3. 3 espaços, 3 espaços. Vamos colocar aqui. Depois aqui no meio vai uma janela mais central, digamos assim. 1, 2, 3 janelas. Era importante fazer isto aqui, o decorado ao máximo, como eu irei fazer lá nos tutoriais de construção. Não, isto aqui é apenas um improviso. Deixar minimamente bonito, mas não importante fazer algo assim muito trabalhado. Até porque a decoração no solo será lá muito bom, é mais na parte da decoração, digamos assim. Mas na parte da construção, que eu foco na decoração, sou péssimo. Ideias de decoração que eu tenho são mais básicas, ideias que qualquer um teria. E bem, aqui vou fazer uma porta alinhada com esta. É para ficar mesmo uma em frente à outra. Estes três. É. Marcações feitas. Sei que o vídeo já está a ficar longo, mas vou só fazer aqui as marcações. No próximo vídeo, continuamos aqui a construção. A limpar aquela zona ali, eu acho que vou deixar para mais tarde. Por agora, o portal está ali. Ainda não iremos explorar o Aether. Não iremos explorar o Aether tão cedo, então não tem problema. Até estou a pensar em fazer o sistema com laje. E o teto com laje não só economiza, irá economizar bastante quartos. Queríamos usar apenas metade, como também iria dar um efeito um pouquinho melhor. É, eu acho que vou fazer com quartos. O laje de quartzo. Acho que vai ficar um bom efeito. Aquela janela de quartzo não ficar colada no chão e no teto também. Ter um pequeno espaço. E o nosso quartzo já está a acabar. Ai não. Ah, mas também se estiver a acabar eu precisar, eu retiro isto aqui e troco por laje. Não importa. Prefiro ter o trabalho de maravilha. Leg. Pessoal, estou de volta. Peço imensa desculpa pelo corte, mas o meu Minecraft crashou. Por algum motivo que eu não conheço qual. O Minecraft foi abaixo. Enfim, eu sei que este vídeo já está a ficar muito longo. Já está quase com 20 minutos já, eu sei. Mas é que construção mesmo vai ter de ser assim. Gosto de fazer construções grandes. E se ficasse a dividir em vídeos mais curtos, iria dar para aí 5 dias. Ou seja, uma semana só para a mesma construção e eu não quero isso. Pois só uma semana a construir a mesma coisa. Não seria tão interessante, não seria tão dinâmico, digamos assim. Ou seja, esses vídeos onde eu irei fazer mais as construções irá ser mais demorado mesmo. Então eu peço que entendam. Eu vou só levantar aqui as paredes aqui deste lado aqui também. E encerro o vídeo por hoje. Espero que entendam. Eu sei que estes vídeos vão ficar longos, mas é normal, é para ficar longo mesmo. Deixa-me só pensar aqui nesta janela. Olha, 2, 2, 3, 4. É.
Depois vai ficar aqui uma janela assim no meio. Eu tenho quase a certeza que vou ter de substituir todo este piso aqui em baixo, que está de bloco de quartzo, por laje de quartzo. Que foi? Vai, sai para lá. Já só temos mais 10 packs. Isto vai acabar no estante. Muita sorte se isto aqui for suficiente. Também, pronto, se isto aqui não for suficiente para levantar as paredes, eu acho que para as paredes dá. Eu acho que não vai dar é para o teto depois. Vou ter de trocar o chão e acho que até vou ter de precisar de ir buscar mais quartzo ao Nether. Muito provavelmente vou ter de ir lá buscar mais. Que foi? Somente eu ali dentro do bloco. Pássaro maluco. Agora já está ali. Não o vi a passar, não sei porquê. Ah, uma coisa que faltou fazer. Uma coisa que faltou fazer aqui também em divisões, digamos assim. Ah, vou fazer só a divisão mesmo, que depois vou trocar isto aqui por baixo, só que não importa. Esta divisão aqui do lado. Eu vou usar também. Espera aí, deixa-me pensar. Não, eu vou ter de trocar até mesmo este corredor que eu estava a pensar fazer. Este corredor aqui por laje. Muito provavelmente vou ter de precisar. Se fosse suficiente, até vou ter de tirar esta plataforma. Eu quero até quartzo suficiente para toda a construção. Se não tiver, eu troco e substituo, não há problema. Mas pronto, vou fazer isto agora, vou ter de fazer esta parte em off-camera. Vai ser uma espécie de um corredor aqui deste lado e daquele lado ali também. Vai ser o quê? Vai ser um corredor mais ou menos de 5 de largura. Vai ser por onde vai passar todos os cabos e fios e os fios elétricos, os tubos de vidro do Buildcraft, por exemplo, para levar a lava do gerador que vai estar em cima. Até as. Aos geradores aqui em baixo. Quer dizer, os geradores vão estar lá em cima. O que vai estar aqui em baixo é as máquinas mesmo. Só que vai ter aqui também um pequeno. O gerador geotérmico, acho que até vale a pena ter aqui. Porque é só um bloco, uma espécie. Parece uma fornalha. Só que dá para passar energia lá para a bateria, depois da bateria para o transformador. Eu portanto terei todas as ligações mais escondidas. Que é para ficar mais bonito. Até se for preciso, até vou por baixo da indústria. Levar os fios. O visual por baixo do mar não importa. Tipo, se chegarmos aqui e ver aqui os fios, não tem problema. O que importa é ficar bonito aqui. Tipo, esconder tudo. Mas é isso. Eu vou ficando por aqui. Deixa-me só subir aqui. Antes. Prontos. Antes. Está feito. A primeira parte da nossa indústria está feita. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Espero por vocês por mais um vídeo amanhã. Para fazermos a segunda. E eu espero que talvez que seja a última parte. Da construção da nossa indústria. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. E tchau.